Largamos. Sejam bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Felipe Neto. E hoje a gente vai aprender a fazer corridas de Mazda em forma de amoeba. Esqueci o nome da palavra. Esqueci o nome da palavra, não, esqueci o nome do negócio. Ah, cuidado. Ui. Pneu frio, meu amigo. Seguinte. Estamos em Charlotte, nos United States of America, brincando de Mazdinha na talvez terceira, talvez sexta etapa, não sei como que conta isso, porque são rodadas duplas, mas é a terceira pista do campeonato de Mazdinha do iRacing Brasil. E eu pretendo terminar a corrida dessa vez, não fazer aquela papagaiada, aquela vergonha, aquela coisa lamentável que eu fiz em Laguna Seca há duas semanas atrás. Calma, essa aqui é a chicane do capeta, velho. É a chicane do sete pele, é a chicane do mochila de criança. Vai, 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 vai. Somos... Seguinte. Não consigo fazer aquela chicane duas vezes seguidas. Eu treinei bastante na semana, mas eu treinei a chicane errada. Óbvio, por que não, né? Eu treinei com a chicane mais de boa. E essa aqui é a chicane retardada. Então, temos um problema aí que teremos que lidar com ela. Com esse... Calma! Com esse problema no decorrer da corrida. Tentar não errar. Se eu não errar, eu acho que eu consigo pelo menos... meio do grid ali. Larguei muito mal, larguei em 11º. Aparentemente agora eu tô em 9º. Então, né? Uma coisa positiva aí. Tentar terminar pelo menos lá pra 6º, 7º já vai tá bom. São 30 minutos de corrida e vai ter uma parada de box. Ih, caralho, acabei de lembrar que eu preciso fazer os ajustes ali. Esqueci. O que eu vou fazer agora? Eu não lembro qual botão que faz o que. Eu preciso tirar para não trocar pneu e diminuir o litro de combustível colocado. Mas eu não lembro como que eu faço isso aqui pelo comando. Geralmente eu faço com o mouse antes de começar a corrida. Houston, we have a problem. Oh, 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 oh. Caramba, hein. Isso que é chicane, meu amigo. E a gente pode cortar de leve na maciota, porque não tem problema. Corrida muito emocionante nos espera. O único lugar que dá off-track mesmo é essa chicane aqui, ó. Ui! Fui bem, vai, vai, vai. Tô sentindo, hein? Tô sentindo, hein? Meu Deus do céu! Sou o Gaston Mazacane do grid. Sou o Narain Kartikeyan do MX-5. O Esteban Tuero dos Mazdas. Esqueci o nome de piloto ruim que passou pela Fórmula 1. Tem um monte. Oh, falando em piloto ruim, vocês viram o braço do Kubica? Eu nunca tinha visto como que tava o braço dele. Ele, no Japão, eu acho, na corrida do Japão, ele bateu no Qualify lá. Cara, parece um tiranossauro com aquele bracinho dele. Que esquisito, como que ele pilota daquele jeito, cara? Me senti até mal de falar mal dele. Chegando. Ah, passei reto. Ai, caramba! Eu falei que eu não conseguia dar duas. Dei duas, mas não dei a terceira. Ficou esquisita essa frase. Enfim. Perdemos todas as posições ganhas de maneira patética, lamentável e deprimente. Mas eu acho que é pra isso que vocês veem meus vídeos. Vamos atrás do negócio aqui. Opa, um X, eu falei, ó. É só ali que dá um xizinho, mas tudo bem. Vamos administrar esses X's aí. Agora ele me fechou, né?
roubou meu caminhão. Ela roubou meu caminhão. Quando eu acordei e vi... Esqueci o nome da música. Esqueci como começa a música. Não, é... Ela roubou meu caminhão. Ela roubou meu caminhão. Ela escreveu dizendo que não me aguentava mais e foi embora com meu caminhão. Foi embora e me deixou aqui. Foi embora e me deixou aqui. Quando eu acordei e vi meu caminhão não tava mais e nunca mais na vida eu vou dormir. Meu Deus do céu! Ah, meu Deus do céu! Nossa Senhora! Mas que caramba! Eu não sei porquê, eu não tô conseguindo frear mais onde eu freava antes. Aí foi pro saco. Aí a corrida já era. Estamos em 11º. Eu tô em 11º de novo, cara. Que coisa triste. Eu que tinha até tatuado o nome dela. Eu pensava nela toda noite nesses 10 anos que eu passei trancado naquela prisão. Essa foi demais, isso não se faz. Ninguém vai acreditar, ela roubou meu caminhão. Ela já deve estar bem longe daqui. Ela já deve estar bem longe daqui. Daqui pode ter pego qualquer rodovia federal e foi logo na reta até sumir. Só me pergunto o que é que aconteceu. Só me pergunto o que é que aconteceu. Não sei mais como foi. Não sei o que ela perder meu coração. Perder meu caminhão foi que doeu. Acho que era. Ela ter ido embora tudo bem. Eu não tô nem aí. Perder meu caminhão foi que doeu. Acho que é isso, hein? Opa, temos um carro lento? Não temos um carro lento. Então, temos sim. É isso aí, meu amigo. Ultrapassagem é assim, ó. Isso é ultrapassagem. Quase que eu bati ali naquela muretinha azul. Jesus amado. Concentração, turco. Concentração aqui. Vamos cantar Matanza no decorrer da corrida. E vamos atropelar os carros aqui. Passar e ganhar essa corrida. Ó. Meu amigo, eu não preciso passar, cara. Eles abrem caminho, eles sabem que eu sou muito bom. Passamos dois em menos de 500 metros. É o poder do Darth Vader. Esse carro tá torto, hein? Esse carro da frente aí tá torto, hein? Vamos de boa, porque senão... Bateremos, eu não quero bater, eu quero terminar a corrida. Eu tô em nono agora? Eu passei aquele carro antes da linha de chegada? Acho que foi, né? Olha o vácuo. Vácuo é bom. O que não é bom é o piloto aqui. Não sei fazer essa chicane, cara. Ela tem uma versão mais estreitinha ali, é menos que você precisa fazer menos curva, menos intensa, menos acentuada. E naquela versão lá eu sou bom porque eu consigo passar reto sem frear. E eu tava treinando ela, porque ela que era a pista da semana do Ai Rico. Mas aparentemente eu não presto atenção nos campeonatos que eu me inscrevo. E foi isso. Peguei a pista errada. Eu vou ter que arrumar esse pneu. Acho que eu vou começar a fazer isso agora. Vou tentar descobrir qual botão que eu faço o que aqui. Eu não lembro, cara. Nem sei, nem se eu deixei arrumado isso. Ó, aqui muda. Primeiro...
Não vai, nenhum desabilita os pneus ali. Não sei o que eu vou fazer. Aliás, eu sei o que eu vou fazer, né? Vou ter que me esticar aqui. Pegar o mouse que tá do meu lado esquerdo. Vou fazer isso na reta, hein? Ai, meu Deus do céu! Jesus, achei que eu ia bater ali. Ainda bem que o ovalzão inclinado dá aquela ajudada de leve. Vamos lá. Já foi. Meu Deus. Vamos com calma, vamos com calma. Tem bastante tempo de reta aqui, dá pra... Vai, vai. Isso. Mais um. Muito bom. Agora tem que arrumar o combustível. Perdi um pouco de tempo ali, mas... né? Quem nunca perdeu tempo na vida? Todos nós perdemos tempo na vida. Vocês estão perdendo tempo na vida vendo esse vídeo, por exemplo. As 15 pessoas no mundo que veem meus vídeos... sabem muito bem o que é perder tempo. Você poderia, por exemplo, estar fazendo exercícios de matemática. Fórmula de Bhaskara. Calma, que ali na reta eu consigo diminuir mais com calma o combustível. Eu vou deixar 3 litros e 6, que eu acho que é o mínimo que dá pra colocar. Agora, hein? Caramba, ele faz uma chicane maluca esse cara, ele faz muito bem essa chicane, ele vira de repente. Toda vez que eu tô virando ela ali, eu tô errando, eu faço muito... muito brusco e o carro sai de traseira. Opa! Gostei de novo, hein? Tô sentindo, hein? Nona posição, vou tentar chegar pelo menos, sei lá, em oitavo, sétimo, acho que dá ainda. Apesar das minhas navalhadas. E ó, já passei o quê? Da metade da corrida? Passei da metade da corrida, cara. Aqui é muito piloto. Vou te passar. Você vai ver. Na frente, retardatário. Vou pegar o vácuo do retardatário agora. Não vou conseguir chegar muito nele, mas ter um slipstream ignorante. Ih, meu querido, aí também você tá louco, você tá loucura, né? Você tá, né, na violência. Por fora não vai dar. Vamos deixar. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Eu vou pegar o vácuo dele e tentar fazer naquela frenada, frenagenzinha aqui antes da reta, antes da linha de chegada. Provavelmente eu vou bater, então eu já queria me despedir de vocês. Amigo, foi bom conhecer vocês. Vai! Ele freou muito bem. Ele foi bem tranquilo. Eu fui um pouco desleal porque eu tomei um X ali pra passar ele, mas quem nunca foi desleal na vida aqui? Calma. Que atire a primeira pedra. Pneuzinho tá indo pro saco já. Bom, estamos em oitavo agora, não sei mais. Não, sétimo, sétimo? Eu não tava em nono? Eu tava em nono na volta passada. Será que alguém bateu ou alguém parou nos pits? Difícil saber.
Tudo bem. Pescoço doendo, cara. Ai, ai. Tem gente ali na frente. Os carros que estão ali na frente são posição. É posição que dá pra gente tentar pegar. Mas, ó, cara, começando em 11º, não dá pra reclamar muito. Pô, mas eu tô abusando desse X aí. Ai, garganta tá ruim. Tem um ar-condicionado nas minhas costas. Oh, meu Deus do céu. Tem um ar-condicionado bombando nas minhas costas. Porque tá um calor, cara. Essa cidade minha aqui é a sucursal do inferno. Fez 36 graus hoje. Charlotte, Charlotte. Isso é um roval, uma mistura de rocambole com milharal. Roval é quando o circuito oval tem uma parte mista e aí eles fazem mágica ali para arrumar um traçado decente. Mas geralmente eu gosto dessas pistas. O roval mais chato do mundo era o de Indianápolis, que corria a Fórmula 1. Coisa estéril, sem graça, sem personalidade. Que nem a coragem de fazer os carros da Fórmula 1 passarem pelo oval virando para a esquerda, eles tiveram. Não me admira que não tenha durado muito. A pista do Texas é chata igual. Não, mentira, não é chata igual, é chata também. Mas sei lá, pelo menos ela tem uma personalidadezinha, tem bastante elevação, tem umas sequências legais ali. Eu acho ela meio genericona, mas é, né, um monte de pista hoje na Fórmula 1 daquele jeito. E uma coisa que me dá um pouco de asco é a quantidade de asfalto depois da pista. Isso deixa tudo muito mais fácil. O legal é quando é isso aqui, ó, é muro, grama ou brita. Porque aí, cara, aí não tem perdão. Aí é dedo no cu e gritaria. Porque você passou da pista, já era. Seu carro vai ficar. Hoje não, hoje você passa, volta. Que nem aqui, o retardado que errou essa chicane aqui aquela hora. Ele vai de boa, ele volta. Ainda que é chicane, né? Chicane, tudo bem, talvez. Mas gente, que nem você pega a pista da França, cara, a pista de Paulo Ricardo. Tem graça aquilo lá, até porque você não sabe nem qual, onde que é o traçado de tanto asfalto que tem naquilo ali. Então fica aí a indignação. Vamos preparar para os pits. Oh, não, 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 droga. Tá bem na minha frente, meu Deus. Eu vou ver se eu consigo. Ai, pega a zebra onde não deve. 31 segundos atrás, 30 e tantos segundos atrás do cara. O oitavo colocado parou, o Guilherme lá parou, então acho que eu vou ter que entrar logo, hein. Vou ver se eu consigo usar o vácuo desse cara da frente aqui, mas ele é muito rápido.
Ah, meu Deus do céu, não pega essa zebra não. Ela joga a traseira do carro lá pra mureta. Eu não vou conseguir pegar mais muito rápido dele, porque ele é muito mais rápido que eu. Eu acho que eu vou entrar na próxima volta. Ai, o X, 200 mil X nessa curva. Olá, Charlotte. Hello, Charlotte. A corrida ficou chata no final, né? Teve até matanza no começo, parecia um negócio bastante animado. Corrida chata às vezes é bom, porque significa que eu tô no meio do grid sem fazer muita cagada. Se eu quisesse emoção, eu jogava LOL. Jogava... Qual que é o jogo do jovem hoje em dia? Minecraft. Jogava Minecraft. Minecraft é pura emoção. Eu quero tédio, eu quero bucolismo. Eu quero sentar na calçada e falar mal da vida dos outros. Por isso que eu jogo iRacing. Pra quê? Pra depois ir no Facebook e brigar com os amiguinhos. Vamos para os pits? Cuidado pra não ultrapassar o limite. Momento tenso da corrida. Muitas emoções acontecendo aqui. Aí, vai, querido. Ai! Ah! Caramba! Errei a troca de marcha. Fica acelerando que nem um retardado. Ok. Agora é ver se eu voltei na frente do cara que tava atrás de mim, do Guilherme não sei o quê. Acho que eu voltei na frente dele, ó. Ele perdeu posição até, talvez. Eu botei na frente. Estamos em sétimo lugar. O lugar dos campeões. A posição que os campeões chegam. Seis minutinhos para acabar a corrida. Calma que tem a segunda bateria. É que nem na Stock Car. A primeira corrida é chata. A segunda bateria é onde acontecem as loucuras. Sem passar no X ali. Muito bem, muito bem. Puta, piloto. Mas, ó, brincadeiras à parte. Meu Deus. Foi bom fazer uma corridinha mais tranquila. Pequeno erro ali na chicane naquela hora, mas, né, quem nunca. Larguei em 11º porque no qualify eu errei a chicane ali, então fui muito mal. De qualquer forma, a 7ª posição eu acho que é o que tem pra hoje mesmo, dadas as minhas habilidades. O grid aqui não é tão fraco assim não. O SOF fica na casa dos 2000. E é o SOF que eu tenho também, a força do grid, a qualidade do grid. Quando você tá no... quando a...
o SOF do grid é mais ou menos o mesmo número de eye rating que você tem, é esperado que você fique mais ou menos no meio do pelotão, porque vai ser a média, né? O SOF é a média de todos os eye ratings dos pilotos que estão correndo, e como tá na média ali, eu vou ficar no meio do grid. Então é o que tem pra hoje. Pelo menos eu não bati, não tirei ninguém da corrida. Dificilmente eu tiro alguém da corrida, pra falar a verdade. Eu sou bem tranquilo. Teve alguma corrida aí que eu não coloquei no canal, que eu não vou colocar porque eu dei rage kit, que eu tirei um colega de equipe da corrida. Mas a gente finge que não aconteceu isso. Beijo, Léo. Racing rodando liso, bonita essa pista, né? As pistas mais novas do iRacing são bem detalhadas. Mais pesadas também, temos que, pelo amor de Deus, a pista de Nürburgring, Nürburgring, é um terror, tanto que ela é pesada, mas de modo geral são bem otimizadas. Farei videozinhos também do Assetto Corsa Competizione. Tentarei colocar no canal até domingo, porque agora o simulador da Curus tem suporte para três telas, tem carrinhos novos, tem pistinha nova. Quase um mocinho já. Mas primeiro eu vou colocar essas duas baterias aqui. Se eu não colocar outra bateria, ou se eu não colocar essa aqui, vocês não verem esse vídeo, é porque eu bati e fiz alguma cagada no final. Mas se tudo der certo, teremos duas baterias de Mazdinha em seguida. E aí, após as duas baterias de Mazdinha, teremos a Assetto Corsa Competizione. Muitas emoções no canal, aposto que vocês estão ansiosos para ver as bobeiras que eu falarei sobre o Assetto Corsa, porque eu falo bobeira de tudo. Porque eu não falaria do Competizione também. Quero comprar o Grid, o jogo Grid, o jogo de corrida. Gosto de um joguinho arcade. Quero fazer mais corridinhas de Fórmula 1. Fingir que eu sou um piloto de Fórmula 1, destruindo o grid da Fórmula 1, passando por todo mundo. E também fazer... fazer vídeos com o Dirt Rally 2, que eu comprei agora há pouco. Baixar ele primeiro, que são 50 gigas. 50 giga. Fora que em dezembro tem Automobilista 2, né, meu amigo? Aí vai ser lindo, aí vai ser a violência, aí vai ser a ignorância em forma de simulador. Qualidade da Razer Studios com os gráficos do Project Cars 2. Acabando, um minuto. Graças a Deus, não aguento mais. Opa, bandeira branca. Que alívio, não aguentava mais correr aqui. Tava ficando sem assunto já. A bandeira branca, olha o tiozinho dando a bandeira branca. Não tinha isso, tinha? Não lembro. Enfim, Automobilista 2 será muito legal. Últimos metros para Diego Turco. Na ponta dos dedos. Acho que foi a mesma colocação que eu fiquei na primeira corrida em Yokohama. Então tá aí. Pra eu aprender a não falar mal da Bia Figueiredo, que sempre anda no fundo do grid. Falo mal dela. Eu falo que ela é uma pilota ruim. Pra ter o bom tem que ter o ruim, né? Pra ter o Diego Turco tem que ter o
Não sei quem tá em primeiro aqui. Enfim, ai meu Deus do céu, corrida chata. Senhores, espero que tenham gostado. Entenderei se vocês não gostarem. Mas foi uma corrida ok, eu gostei da corrida porque pelo menos cheguei no final dela. Deixa like, comenta, compartilha, espalha a palavra do automobilismo virtual por aí. Manda no grupo do Zap pra vó, fala que é fake news. No mais, a gente se vê daqui a pouco com a próxima bateria. Provavelmente eu vou colocar o vídeo da próxima bateria no dia seguinte. Se não tiver vídeo no dia seguinte, a gente... É porque eu fui muito mal nela. Beleza? Falou!